Olá, pessoal. Eu sou a professora Camila Gomes, professora de contabilidade aqui do AIP, e eu estou aqui para te passar uma dica do Minuto AIP. Você está lembrado quais são as demonstrações obrigatórias de acordo com a Lei 6404 e pelo CPC 26? Não? Então vem aqui comigo. Pela Lei 6404, nós temos a obrigatoriedade de elaborar balanço patrimonial, DLPA, DRE, DFC, com exceção das companhias fechadas, com PL na data do balanço inferior a 2 milhões, e se companhia aberta, DVA. De acordo com o CPC 26, a empresa precisa elaborar o balanço patrimonial, demonstração do resultado do exercício, demonstração do resultado abrangente, DMPL, DFC, notas explicativas e DVA se exigido legalmente. Então, nós temos demonstrações diferentes de acordo com a Lei 6404 e de acordo com o CPC 26. Fica ligado e até mais.